Salve, salve! Galera, hoje eu vou compartilhar com vocês um bolinho que é simplesmente delicioso. Vocês nunca comeram um bolo sem ovo com essa fofura toda. E hoje eu vou compartilhar com vocês essa maravilha. Com um ingrediente da cozinha maravilhoso, que é rico em ferro, que é bom para pressão arterial. Eu tomo suquinho quando a minha pressão dá uma subidinha, que eu não tomo remédio. Então, gente, vamos aprender essa maravilha hoje, comer um bolinho do bem, com nutrientes bons. Leva pouco açúcar, é um bolo simplesmente maravilhoso e um bolo saudável com beterraba. Então, vamos aprender essa maravilha, algo que é saudável. Eu sei que todo mundo fica aí na dieta morrendo de vontade de comer um bolo. Eu sempre procuro fazer bolos com menos açúcar, um bolo que seja mais saudável. E hoje o meu tem beterraba. Tudo bem que ele não ficou vermelho porque eu troquei o açúcar. Deveria ser açúcar mascavo e eu usei demerara. Com mascavo ele fica um pouco mais vermelho dentro. Mas tudo bem, o sabor que importa. E ficou simplesmente fofo. Você não vai acreditar que esse bolo não tem ovo, gente. Fofo, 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 parecendo pão de ló. Lindo! Então vamos aprender, mas quero pedir, por favor, se inscreva no meu canal se ainda não é inscrito, curta, compartilhe com aquele amigo que é intolerante, que é vegano. Aqui sempre vai ter receitinha do bem para você. Bom, nessa receitinha eu vou usar 120, 240 de beterraba. Esse aqui vai na minha massa. Esse aqui eu vou cozinhar. Aqui na pressão tem um pouquinho mais que uma xícara de água aqui. Um pouquinho de água, só para poder a gente começar. E vou colocar na pressão e vou deixar ela cozinhar por uns 5 minutinhos. A beterraba aqui, ela é bem mole, ela cozinha bem rápido, mas vai depender da sua. Se for mais dura, use mais tempo, tá bom? Bom, já está cozida. Eu vou dar uma triturada nela agora. Preciso só ligar a tomada, senão não vou dar uma triturada. E agora eu vou coar aqui no meu saquinho de voal. Gente, eu já dei a dica de como fazer esse saquinho aí pra galera mais antiga dos grupos. É só você cortar um círculo, usa aquele círculozinho que vocês usam na mesa, sabe? Como toalhinha americana. E aí você faz um círculo, pega um incenso e vai cortando. Tá quente, mas eu vou dar uma espremidinha aqui. Como eu não vou usar todo, eu vou transferir para cá, deixar ele escorrer. E vou medir aqui o que eu preciso. Bom, eu vou medir, vou pesar aqui 45 gramas, vou ver quanto que dá de na xícara. Passou. Foi muito rápido. Uma graminha a mais, mas não tem problema. Gente, já esfriou, deixei esfriar. É um dedinho na xícara, deu exatamente um dedo aqui na xícara, olha a quantidade, tá? Pesada. É isso aqui. Já tenho aqui as 128 gramas da beterraba. Vou adicionar o suco aqui. Vou adicionar o óleo. Vou medir quantas colheres de óleo. São 40 gramas, mas eu vou medir uma, duas, três, quatro colheres de óleo. Eu tô usando o azeite que eu cozinho, tá? Não dá sabor residual. Duas colheres de açúcar demerara. Deu exatamente duas colheres, bem cheia. Esse açúcar aqui, ele tá pulverizado. É o demerara, só que eu bati ele no liquidificador para ele ficar fininho.
para ele não ficar grosso e dificultar na hora de bater. Eu tenho aqui 20 gramas de castanha. Olha o tanto na minha mão. Castanha de caju, pode ser amêndoas, pode ser qualquer castanha, tá? Pepita de girassol. Eu tenho aqui purê de inhame, exatamente uma colher de sopa de purê de inhame. Muito, muito, mas muito fácil fazer isso aqui, gente. Vou dizer um negócio pra vocês. Só não faz esse bolinho quem não quer, porque ele vai ficar topíssimo. Bom, vou dar uma batidinha aqui. Olha, tudo batidinho. Olha a cor disso, gente. Se não é de se apaixonar. Eu vou acrescentar um pouquinho mais da água de beterraba, porque eu acrescentei 3 colheres a mais de farinha, uma de grão de bico e uma de no mix. Eu estou usando mix de farinha. Eu tenho 100 gramas de mix de farinha. É um pouco menos de uma xícara de chá, 100 gramas, tá? Vou deixar a foto aqui para vocês verem a quantidade que ficou na xícara medida. Mas se você quiser usar só o mix de farinha, também dá para usar, tá? Não tem problema. Eu tenho aqui 100 gramas de farinha, de mix de farinha, uma colher de araruta, que é mais ou menos a fécula de mandioca, né? Que ela é bem fininha. E aí na Bahia o pessoal encontra muito bem. E a farinha de grão de bico, aquela que eu fiz. Vou adicionar aqui, vou acrescentar mais água para poder tá dando ponto aqui na nossa massa. Eu já amo essa cor. Eu tenho um pãozinho de beterraba também que eu já fiz, que ficou assim dos deuses. Olha a cor dessa massa, gente, se não é de pirar. Vai e muita água, mas não, porque eu quero deixar ela mais durinha, porque é uma massa sem glúten, né, gente? Sem ovo. Olha, vou colocar só para poder dar uma lavadinha aqui, um pouquinho mais, porque a farinha de grão de bico ela puxa mais líquido, né? Gente, como eu tive que esperar o forno esquentar, que eu havia esquecido de ligar, ele tem que ligar quando você começar a mexer. A minha massa, como tem farinha de grão de bico, ela deu uma boa compactada aqui. Eu vou colocar mais um dedinho do nosso suco para ela ficar na consistência de massa de bolo. Mais um. Colocar todo, coloquei de pouco. É bom colocar de pouco para você não perder o ponto da massa. Porque a farinha de grão de bico ela puxa bastante. E aí, quando você reserva um pouquinho, ela acaba ficando dura. Então, é bom você dar esse tempinho aí de 5 minutinhos para não. E eu vou usar uma colher de café de bicarbonato, não muito cheia, colherzinha de café assim, ó. Nossa, a luz está estourando, tá vendo? Não tá cheio demais ainda. Eu quero que ele fique com essa cor maravilhosa, né? Eu já fiz esse bolo antes, adorei. Meia colher de chá, se eu chegar, ó, meia colher de chá. Meia colher de sopa, bem generosa de fermento, porque os bolos que não tem. Vou colocar uma pitadinha de sal, deveria ter colocado naquele momento, mas vou misturar ele aqui, porque não é legal misturar com fermento, que é o último.
Misturou o ovo. Eu vou usar uma forma de 20 centímetros para tá fazendo ele. Eu vou fazer uma forminha quadrada. Vou usar uma meia colher de sopa também de vinagre de maçã. Gente, essa receita eu tô fazendo só a metade dela, porque eu não faço uma receita inteira de bolo na minha casa, porque é só eu e meu marido. Se a gente fizer, a gente vai comer. Então eu gosto de comer bolo no dia que faz e no máximo no outro dia. Eu não gosto de bolo demais que isso, porque eu não gosto de levar isso para geladeira. Aí, ó, quando você coloca o vinagre de maçã, já dá uma certa fermentação. Aí mexe assim com carinho. E vamos colocar aqui na forma. Eu vou colocar papel manteiga na minha forma. Mas minha amiguinha Núbia, vou falar aqui para vocês, gente, o papel manteiga do Brasil, vocês precisam untar, tá? O papel manteiga aqui eu não preciso untar porque ele não gruda, mas o papel manteiga do Brasil eu sei porque o tempo que eu tive aí, eu passei meio a perrengue, perdi algumas receitas porque ele, olha, o ponto da massa é esse. Tá vendo? Massinha não muito mole nem muito dura. Toda nossa massinha aqui. Vai ser um bolinho pequeno. E agora eu vou levar pro forno a 180 graus. Gente, olha. Olha que fofura esse bolo. Olha que fofura. Vou tirar da forminha aqui e vou, tá vendo? Mostrar para vocês que o papel daqui não gruda. E agora, e assim, se você não for usar papel manteiga, você pode untar e polvilhar a sua forma com chocolate, que é para poder não fazer a mudança. Tá vendo que ele muda um pouquinho de cor? Fica nesse tom amarronzado por causa do papel. Mas se você for fazer, você pode polvilhar com chocolate, que aí ele não muda a cor. Então, vou esperar esfriar para cortar. Bom, galera, nosso bolinho finalizado. Olha a fofura desse bolo, gente. Vocês não vão acreditar. Eu cortei ele assim e ele não ficou vermelho dentro, mas em compensação, a fofura dele é uma coisa assim de outro mundo. Olha isso, olha. Muito fofo para ser um bolo sem ovo, sem glúten, sem lactose, né, gente? E aí eu fiz uma caldinha, aquele suco que sobrou, eu usei meia xícara e duas colheres de açúcar e fiz uma caldinha. E agora eu vou regar o nosso bolinho aqui com essa caldinha. Que tá assim, simplesmente deliciosa. E eu acho que vale muito a pena fazer um bolo desse, porque, gente, de comer rezando isso aqui, olha. Vocês não fazem ideia. Eu já provei aqui uma beiradinha, né? Olha isso. E aí você come um bolinho assim, hiper mega saudável, sem glúten, sem lactose. E sem ovo, né, gente? Eu vou cortar um para vocês verem. Gente, isso aqui é um aro que eu uso para fazer hambúrguer, tá? Olha, ele corta lindamente. E aí depois você só precisa dar uma empurradinha e ele desce. Perfeito. Olha, muito, mas muito fofo tá isso aqui. Vocês não fazem ideia. Vou usar isso daqui. E aí é só colocar essa caldinha em cima e você tem o bolo assim dos sonhos, né? E essa calda eu fiz só para agora, não fiz grande quantidade, só 2 colheres de açúcar e meia xícara da calda. Essa caldinha, gente. Esse suquinho vocês podem tá guardando ele no. Deixa eu só direcionar aqui.
Vocês podem guardar ele no congelar, colocar num vidrinho e congelar, tá? Olha aqui, olha isso, gente. Não ficou vermelho, porque não sei, da outra vez ele ficou. Mas aí você envolve assim nessa caldinha e olha isso aqui, gente. Olha isso, olha isso, olha isso. De comer rezando. Parece bolo de aniversário. Gente, simplesmente maravilhoso. Façam, porque é muito fácil comer gostoso e saudável. Até o próximo.